Nunca fui hombre de muchas palabras. La gente del pueblo decía que yo tenía el alma echada al río, que mis ojos no miraban al mundo sino a las aguas. Tal vez era cierto. Tal vez dejé de pertenecer a la tierra el día en que se me murió Rosa, o tal vez fue antes, cuando mi hija se fue sin despedirse. Lo que sé es que el río siempre me escuchó mejor que cualquier persona. Vivo solo, en una casita de madera vieja, a unos pasos del río Umbría. El nombre no le fue dado por casualidad, el sol nunca toca sus aguas del todo, ni siquiera al mediodía. Es un río oscuro, profundo, que canta en voz baja y arrastra secretos. Muchos le temen. Yo no. Aprendí a pescar en él desde que tenía 10 años. Aprendí sus corrientes, sus humores, sus pausas. Sé cuando lanza peces grandes y cuando guarda silencio. Pero hay noches, pocas, muy pocas, en las que el río calla de otra forma. Es un silencio más denso, más vivo. Como si respirara. Como si esperara algo. La primera vez que lo noté fue una noche de octubre. Había luna llena, brillante como cuchilla recién afilada, y el aire olía a hojas secas y al humo lejano de alguna fogata. Me senté en mi barca, con la red entre las manos, y esperé. El agua estaba quieta. Más quieta de lo normal. Ni un pez saltaba. Ni un sapo cantaba. Era como si el mundo estuviera conteniendo el aliento. ¿Qué te pasa esta noche, viejo amigo? Murmuré al río, como suelo hacer. Nada respondió. Lancé la red. Esperé. La recogí vacía. No me molestó. El río tiene sus caprichos. Pero cuando volví a lanzar, algo extraño ocurrió. Sentí un escalofrío que no venía del viento. Era como si alguien me observara desde la orilla opuesta. No vi a nadie, claro. Solo árboles retorcidos, sombras largas y ese brillo plateado de la luna pintando las piedras. Pero la sensación persistía. No era miedo. Era otra cosa. Una especie de recuerdo de un miedo antiguo, como si mi cuerpo reconociera algo que mi mente aún no entendía. Remé de regreso esa noche sin decir palabra. Dejé la red colgada y me metí en casa. Ni siquiera calenté sopa. Me senté junto al fuego, en silencio, y escuché el crujido de la madera y el rumor del río detrás de los árboles. Esa noche soñé con Rosa. La vi joven, como en los primeros años, vestida de blanco, con una sonrisa suave y los ojos tristes. Me decía algo, pero no podía oír sus palabras. Y detrás de ella, en la orilla de un río que no era el Umbría pero se le parecía, había una sombra. Alta. Doblada. Sin rostro. Solo sombra. Me desperté empapado en sudor. Los días siguientes no pesqué. Me dediqué a reparar redes, aceitar remos, ordenar cosas viejas que llevaba años ignorando. Pero el río, él me llamaba. Lo sentía en los sueños, en el viento, en el crujir de los juncos al atardecer. Volví a bajar una semana después. El cielo estaba nublado, pero no llovía. El río fluía como de costumbre, aunque su voz parecía más grave. Los ancianos del pueblo decían que el Umbría hablaba en susurros a quienes estaban dispuestos a escuchar. Y esa noche, juro por mi alma, escuché mi nombre en el agua. Simón. No lo imaginé. No era un eco. No era el viento. Era el río, o algo dentro de él. Algo que sabía quién era yo. No me asustas, le dije, y lancé la red de nuevo. Esta vez atrapé un solo pez. Pero no era como los demás. Tenía los ojos completamente blancos, y su cuerpo brillaba como si hubiera estado nadando en plata. Al tocarlo, me dio un calambre en la mano. Lo solté al instante, y el animal cayó al agua con un chapoteo seco. El río rió. Sí, rió. Un sonido grave, lejano, como troncos arrastrándose bajo el agua. Dejé caer los remos. Me quedé inmóvil, temblando, sin entender qué estaba pasando. Por primera vez en mi vida, quise huir del río. Pero mis piernas no respondían. Volví a casa esa noche más tarde de lo normal. Caminé. No quise usar la barca.
Sentía que si flotaba sobre el agua otra vez, algo me arrastraría hacia abajo. Encerré la puerta con tranca. Apagué todas las luces. Me senté en la oscuridad. Y entonces oí un goteo. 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 No venía del techo. Ni de la cocina. Venía de dentro de mi habitación. Caminé hacia allá, con una linterna temblando en la mano. Y cuando abrí la puerta, el suelo estaba húmedo. Pero no era agua. Era algo espeso, oscuro, casi negro, como si el río hubiera llorado en mi casa. Miré hacia la ventana. Estaba abierta. E do outro lado, na borda da mata, vi uma figura parada entre as sombras, imóvel, longa demais para ser humana. Fechei a janela. Recei. E voltei a dormir vestido. No día seguinte, procurei do Nicasio, o velo curandeiro do povoado. O homem seco, de olhos fundos, que falaba como os mortos como quem conta piadas. Você viu a sombra, disse ele, antes mesmo que eu abrisse a boca. Você acredita nela? Não é questão de acreditar, respondeu. É questão de deber. ¿Deber? Ela aparece para aqueles que debem algo. Algo antigo. Algo que enterraram no Coracao. Calei. Não respondi. Tal vez ele tivesse razão. Tal vez eu tivesse enterrado coisas demais. Antes de ir embora, Don Nicasio me deu uma pequena pedra escura, lisa como os solos de um peixe morto. Leva com você. O río vai tentar tomar. Mas enquanto tiver isso no bolso, ainda pode escolher. Escolher o quê? Ele não respondeu. Naquela noite, voltei ao río. A lua estava inteira no céu, e o umbría parecia feito de prata partida. E no reflexo da água, juro por tudo que me resta, eu vi alguém parado atrás de mim. Mas quando virei, não havia ninguém. Ou talvez eu já não fosse mais o único Simón à beira daquele río. Não sei por que voltei ao río naquela noite. Talvez porque, a pesar do medo, havia algo em mim que queria respostas. Ou talvez eu soubesse, no fundo, que o que quer que estivesse a minha espera ali, não ia parar até que eu o encarasse. Era lo aquella outra vez, mas diferente da anterior. Esta parecía quebrada, mesmo estando inteira. Tinha rachaduras invisíveis, como se a luz que ela derramaba sobre o umbría não fosse dela, mas de algum outro lugar. Reflexo de reflexo. Uma mentira antiga. Remaba en silencio. A madeira da canoa rangia de leve, como se também temese a travessia. Levei comigo a pedra negra que Don Nicasio me dera, guardada no bolso interno da camisa. Sentía seu peso estrano contra o peito, como Coracao extra. Quando cheguei ao centro do río, parei. A corrente estava imóvel. O ar, parado. O mundo parecía ter adormecido. E então vi. A sombra. Não emergiu da água nem surgiu entre os arbustos. Ela estava ali, simplesmente. Alta, fina, imóvel, de pé sobre a própria superfície do río, como se a água a sustentase com de bocao. Não tinha rosto. Não tinha olhos. Mas me via. Simón, disse. E a voz era líquida, como sussurro vindo do fundo do río. Você voltou. Voltei, respondi, sem saber de onde tiraba coragem. Que me você? Ela se moveu, lentamente. Não caminella, deslizaba, como fumaca sobre vidro. Sou o que resta, do que vos esqueceu, sussurrou. Não entendo. Ainda não. Mas vai entender. E então, o tempo mudou. As árvores desaparecerão. O céu virou sombra. O río, espelho opaco. E ali, diante de mim, começaram a surgir imagens, como memórias jogadas na água. Vi Rosa, minha esposa, no dia do enterro da mãe dela. Vi sua dor, em meu silêncio. Vi ela implorar que eu falasse, que eu chorasse com ela. E eu, mudo, duro, como se o amor tivesse virado pedra dentro de mim.
Vi mina fila pequeña, Lorena, chorando na beira da porta, como uma mochila nas costas, dizendo, se você ama maíz o río que a min, então fique com ele. E vi a porta fechar. E nunca mais a vi. A sombra me envolveu. Não me tocava, mas eu sentia como se sua presença fosse peso sobre minha alma. Você guarda tudo aqui, disse ela, tocando o peito. Mas seu coracao e pouco. E eu vim buscar o que afundou. Você quer minhas memórias? Não. Quero o que você nunca quis lembrar. Fiquei em silêncio. O rio gemeu. Você é fantasma? Perguntei. Sou a dívida. Sou o reflexo que você evita. Sou o pedaço de você que morreu e ficou aqui, à margem. E agora estou crescendo. O que você quer de mim? Escola, disse a sombra, recuando. Ou me dá o que escondes, ou eu tomo. Despertei na margem do rio, como a canoa encostada em silêncio. Não me lembrava de ter remado de volta. Meus dedos estavam sujos de lama, como se eu tivesse escavado a terra com as mãos. O céu ainda estava escuro, mas o canto dos pássaros indicava que o amanhecer se aproximava. Caminei de volta a casa sentindo o peso da sombra dentro de mim. Nos dias seguintes, comecei a ver coisas. O espelho do baneiro mostrava outro rosto. Não mais o meu. Era parecido, mas, beijo. Como los sem luz. Minas redes apareciam rasgadas pela mana, como se algo tivesse mordido os nós. E os peixes pararam de vir. O povoado também começou a sentir o rio diferente. Os maízbelos murmuravam que a água estava mais escura. Que os caes evitavam a beira. Que ninguém mais nela. Fui até Don Nicásio de novo. Ela voltou, disse eu. Ele apenas assentiu. Está mais forte agora. Está tomando partes de mim. Don Nicásio olhou para mim como los fundos. Porque você comecou a se lembrar. E ela se alimenta do que você esconde. O que devo fazer? Ele pegou o punhado de cinzas e jogou sobre uma tigela de água. As cinzas giraram, formando o redemoinho. Você tem que voltar ao ponto onde tudo começou. O rio. Não. Antes do rio. Não entendo. Você tem que entrar no espelho. Fiquei em silêncio. No rio? No reflexo. No que o rio mostra. O que você vê ali não é o mundo de fora, é o de dentro. Esse eu não voltar? Don Nicásio me entregou outra pedra. Esta era branca, áspera. Parecia osso. Essa é para deixar no rio. Se não voltar, ao menos o rio vai saber que você tentou. Na noite seguinte, voltei a Umbria. A lua, mais uma vez, parecia rachada. Remava devagar. A canoa deslizava como se subisse o caminho. E quando cheguei ao meio do rio, a água ficou lisa como vidro. Me inclinei para olhar. E vi. Meu reflexo, mas não era eu. Era uma versão mais jovem. Mais leve. Com Rosa ao lado. Com Lorena no colo. E atrás deles, a sombra. Sempre ela. Fechei os olhos. Respirei fundo. E me deixei cair na água. A sensação não foi de afogamento. Foi de descer. Como se a água fosse o meu, e eu o atravessasse. Mergulhei por memórias. Vi Rosa rindo ao meu lado, tancando sob a chuva. Vi Lorena dando os primeiros passos. Vi minha mãe, antes do câncer. Mas também vi meus erros. Meus silêncios. Minhas fugas. As noites em que preferi o rio à família. Os momentos em que poderia ter falado, e calei. E a sombra, me esperava no fundo. Agora entende? Perguntou. Sim, respondi. Você sou eu. A parte que eu abandonei. A sombra se aproximou. E dessa vez, eu não recuei. O que quer que eu faça?
me abrace. Iu abracei. Por instante, nao había maíz sombra. So omen, completo. Acorde y na margem, coma pedra branca na mao. O seu ja clareaba. O río corría calmo. Pela primeira vez en muitos anos, ouvi pásaros cantando. Mina canoa flutuaba socina, veicia. Levante y me devagar. Percebí, a sombra nao había ido embora. Ela estaba en mim agora. Mas nao como ameaca. Como cicatriz. Como memoria aceita. Como parte do que sou. A feridas que nao sangran por fora. Mas queiman por dentro como ferro en brasa. Desde aquela noite no río, desde que mergulei no reflexo e abracei a sombra, algo dentro de min mudou. Nao era exactamente medo, era como se, pela primeira vez en manos, iu carregas peso de verdade. Nao o peso de redes cheias nen de noite sem sono, mas o peso dos momentos que me neguei a sentir. Agora eles estaban todos comigo. Despertando. Sangrando. Comecou como sonos. Sonos que nao parecían sonos. Iu estaba en casa, mas nao na mina casa de madeira. Era a antiga, a que dividí con Rosa e Lorena, cuando ainda éramos familia. Tudo estaba como deixamos, o pano de mesa bordado, o retrato torto na parede, as cortinas azuis. Iu ouvia voces, risadas, pasos pequeños correndo. Lorena. Tao viva que doía. Tao real que quis ficar ali para sempre. Mas sempre, ao final, a porta se abría. Él entraba. A sombra. Nao ameacadora, más presente. Silenciosa. Como se estivese esperando algo que iu ainda nao sabia como dar. Vos está lembrando, ela dicía. Agora falta aceitar. Acordaba en lágrimas. O traveseiro sempre húmido, como se o río tivéseme seguido até ali. Durante o día, o povoado comecou a comentar que o Umbría estaba exquisito. A água parece parada, mas na otá, dice Mateo, o outro pescador. Como se correse, mas para trás. Alguns diciam que ouviram cantos de muller vindo do río a noite. Outros, que as redes vinam cheias de peixes mortos, de olos brancos, como o que toquei naquela noite estrana. Houve uma mana em que o garoto desapareceu. Saiu para buscar ras e nao voltou. Os homens procuraram. Bascularam a margem. Encontraram apenas o boné dele, molado, mais longe da água. Iu nao dice nada. Mas soube. A sombra estaba ficando impaciente. Voltei a procurar don Nicasio. Ela está tomando maíz do que debería, dice. Nao ela, respondeu. Você. Está abrindo camino demais. Está deixando que ela te domine. Mas fui eu que ma criou. Sim. Mas agora ela quer viver sozinha. Fiquei em silêncio. O curandeiro pegou o espelho pequeno, antigo, e o colocou na minha frente. Bom. Olhei. Meu reflexo nao me devolveu o olhar. Tina olos vacios. Boca trémula. Parecía prestes a falar algo, mas en voz. Vos está se apagando, dice ele. Está dando espaco demais a dor. Precisa lembrar que me voce semela. Como faco iso? Don Nicasio estendeu o pedaco de papel. Era o mapa. Pequeno, tosco, desenado a mao. Ese é o lugar onde ela nasceu. A sombra. Antes do río. Antes da perda. Onde? Na pedra alta, onde você fez sua promessa a Rosa. Fiquei pálido. Aquilo, iu nao contaba a ninguém. Na juventude, antes de nos casarmos, levei Rosa até o penasco escondido sobre o Umbría. Lá, jurei amor eterno. Jurei que cuidaría dela, mesmo que o río me levase o día. Foi a primeira e última promessa que fiz como Coracao nu. Você precisa ir lá. E lembrar sem culpa. Mas ese ela aparecer? Ela vai. Você precisa encará-la como homem, não como sombra.
Na mana seguinte, subía trila esquecida até a pedra alta. O camino estaba tomado por ervas, raíces, musgo. Quase ninguém pasaba ali fazia anos. Mas eu lembrava cada paso. Cada curva. Cada pedra. Quando cheguei ao topo, o río se estendia abaixo de mim como uma serpente negra. A bruma pairaba sobre ele como veu de viúva. Sentei sobre a rocha e fechei os olhos. Rosa, sussurrei. Me perdoa. O vento soprou. Leve. Quente. E atrás de mim, ela chegou. Nao a sombra. Ela. Rosa. Nao como fantasma. Nem como memória. Mas como lembranca viva. Seus olhos castanos, seus cabelos presos com fita. Sua voz, como música esquecida. Você se culpa demais, Simón, disse ela. Eu falei com você. Você só não sabia como sentir. Mas isso te matou. Ela sorriu. Era o sorriso triste, mas limpo. Não. O que me matou foi o tempo. Você só não soube ficar. Abaixei a cabeça. As lágrimas desciam sem vergonha. A sombra é tudo que eu não disse. Tudo que deixei apodrecer dentro de mim. Então diga agora, respondeu. E eu disse. Falei do medo. Da dor. Da cobardia de amar calado. Das noites vazias. Do arrependimento. Quando levantei o rosto, Rosa já não estava. Mas o vento tinha mudado. E a sombra também estava ali. Menor. Mais quieta. Você começou a me soltar, disse ela. Ainda não terminei. A sombra estendeu a mão. Então venha comigo uma última vez. Voltei ao rio naquela noite. Pela última vez. Entrei na água, sem canoa, sem rede, sem medo. A sombra estava à minha espera, flutuando sobre a superfície, como sempre. Mas dessa vez, ela tinha meu rosto. Sou você inteiro agora, disse. Está pronto? Sim. Ela mergulhou. E eu a segui. Descemos juntos ao fundo, onde o rio já não é água, mas memória líquida. Vi Lorena, já adulta, lendo cartas que nunca enviei. Vi Rosa, vela, em uma versão do mundo onde não morreu cedo. Vi a mim mesmo, pescando, com sorriso leve, sem culpa. E então, silêncio. A sombra me envolveu como manto. Mas desta vez, não doeu. Era como voltar para casa. Quando emergi, o rio já não estava escuro. Estava claro como nunca antes. O céu se abria em tons de laranja. O amanecer vinha. E eu ainda era Simón. Mas pela primeira vez, todo. Acordei antes da luz. O rio ainda dormia sob o véu de névoa, mas eu sentia que ele me esperava. Hoje era o dia. Minha última vez como a rede. Minha última vez como umbria. A última vez, comigo mesmo. Preparei tudo como fazia há décadas, vesti minha camisa de algodão grosso, calcei as sandálias velas, amarrei a rede com mãos firmes. Mas dentro do peito, não era rotina, era despedida. Não levei anzol. Não levei lanterna. Apenas a pedra branca que Don Nicasio me dera, a pedra da tentativa. Asterisco asterisco. Remar foi como atravessar o espelho. O rio estava mais calmo do que nunca. Sem corrente, sem reflexo. Apenas silêncio líquido. Não vi pássaros. Não ouvi sapos. A floresta parecia ter parado de respirar. Cheguei ao centro e deixei a canoa flutuar sozinha. Toquei a água com a ponta dos dedos. Estou aqui, sussurrei. A resposta não veio como voz. Veio como presença. A sombra surgiu à minha frente, mas não flutuava. Estava sentada dentro da canoa comigo, como o irmão gemeu feito de ausência. Sua forma era clara, os tracos do meu rosto, os ombros curvados, os olhos cansados. Finalmente, disse.
demoramos. Vose sempre esteve comigo. Mas agora me ve. Vejo. Ela sorriu. Gesto pequeno. Humano. O que resta agora? Perguntei. A sombra olhou para a rede. Lance. Pela última vez. Obedeci. Levantei a rede com os bracos e a joguei sobre a superfície parada. Ela afundou com leveza. E o tempo parou. O rio ficou escuro de repente. Nao desceu o ar, de memória. A água começou a mostrar cenas. Mas Nao as que eu lembrava. Era mais que escolhi esquecer. Vi a noite em que Rosa gritou e eu me fechei em silêncio. Vi Lorena, adolescente, tentando-me mostrar o de seno, e eu ne molei. Vi o dia em que o amigo morreu afogado e eu não chorei, por orgulho. Vi tudo. E senti tudo. A sombra se virou para mim. Você sabe o que está na rede? Minas dores. E minas culpas. Minas faltas. O que fui, o que não fui. Ela sentiu. Você pode deixá-la. Soltar. Afundar. Esse eu não quiser? Então ela te levará. Permaneci imóvel por tempo. Depois fechei os olhos. E soltei a rede. Ela afundou. Sem barulho. Como quem sabe que nunca mais volta. O rio, então, sorriu. Sim, o umbria sorriu. Não com boca, mas com forma. Uma leve ondulação atravessou a superfície, como agradecimento. E a sombra? Ela me olhou com ternura. Você me libertou, disse. Não, respondi. Eu me libertei. En aquele instante, a sombra se desfez en vapor. Evaporó. Como se nunca tivesse existido. Mas eu sabia. Ela agora morava em mim. Como cicatriz. Não como peso. Asterisco asterisco. Remei de volta, mas o caminho era outro. O rio parecía mais largo. Mais leve. Como se ele também tivesse soltado algo. Na margem, deixei a pedra branca sobre uma rocha. E sussurrei. Ele tentou. Faz meses agora. O povo diz que sumiu o pescador velo. Que a casa dele está vazia, mas em ordem. Que a canoa foi encontrada na margem, ainda molada. Alguns dizem que ele se afogou. Outros, que virou peixe. Don Nicásio apenas diz. Ele voltou inteiro. Às vezes, à noite, alguém jura ter visto duas figuras no rio. Dois homens remando em silêncio. Tem corpo. O outro, sombra. E quando lancam a rede. Não pescam peixe. Pescam lembranças. Se você passar por San Jacinto de las Aguas Negras, sentese perto do Umbria. Ouca o vento. Esse ele sussurrar seu nome, não tema. Pode ser que você tenha algo a soltar. Ou alguém esperando para voltar. Como Guiu. Simón.